Você viu meus pés, as minhas gaviões. Nossa! Eu tava vendo você de mim na manicure. Ela cortou com aquela unha. Nossa! Que chato! O pozinho ficou lá atrás, né? Já resolvo, pronto. Tá bom a cabeça agora. Até a tua nuque tá pra baixo. É, tá. Tá a nuque também. Cabeça pra baixo. Pronto, volta ao normal.